Hey guys, I'm back. How's it going after what happened the Friday? I'm doing okay right now, and I'm here with my friend Ogrim. He say hi, Ogrim BR. Olá, tudo bom? E aí? Tio Morelo, quase atrasei, mas estou aqui. Boa noite. Boa noite, bom dia, boa tarde. É, hoje não é Subnáutica, porque depois daquilo, socorro, gente. Não, não. O Ogrim até ele falou, Juan, não joga mais, não. Sério, que negação. Fiquei triste. O cara que queria que eu jogasse tanto esse jogo, tipo, ficou tão bad que ele falou, cara, não joga mais não, Juan. Faz isso não. Tipo, já vou ativar a facecam, gente, pra vocês se assustarem um pouco no meu rosto. É, meu microfone tá ativado pra live ou não? Oi? Meu microfone se já ativou pra live ou não? Ele tá Tá, ativado, tô falando. ele tá ativado. Você tá Ah, falando. então, é. É, desativa aí. Tio Murilo, você lembra do Ogrinho? Aquele ser que tem aquela voz maravilhosa. Nossa, super. Nossa! Olha o que o bot colocou no chat. Ah, meu Deus. Show. Subiu na chegasse que o ano jogou, mas ele. É tão bom quanto o Watch Dogs. Isso é coisa do queijo, tá, gente? Só deixando bem É. claro. E é tudo mentira. E é tudo verdade. Não, é tudo verdade. Não, é Tudo mentira. bom. É mentira. Calma, o que eu falei, gente? Gente, lembrando que mais tarde vai ter Fortnite com meu amigo Mutated Helix, meu amigo americano. Que eu mandei foto do. Deixa pra lá. Do É. Selbit, mas enfim. Confesso. Foi acidente, gente. Cliquei errado. Era pra mandar. Aliás, o Grima. Não, não. Calma, acabei de pensar que é o. Ninguém tem o perder argumento. Tá bom? Ai, ai. E aí, gente? Como é que vocês estão? E aí? Tio Morelo? A minha voz ainda tá aparecendo na live. Sim, claro. A gente não pode Tá. perder essa sua doce voz na Você podia desativar, né? Pra eu terminar a história, tudo bom? live. Tá bom. Deixa eu só dar oi aqui Né? pro pessoal. Pera aí. É que se não precisa ativar, tem que desativar a minha também. Subnáutica é mó bom, poxa. É assim, tem que saber jogar, né, Ogri? Tem, né? Um negócio, tem que ter assim um pingo assim de talento, que é bem difícil, assim, em certos casos. Assim, eu tentei. Não tentei? É, tentou. De maneiras muito complicadas, né, de explicar. Como explicar? É, Não tem foi como bem explicar. triste. Não, o Ogrinho toda hora, Juan, e tinha um delay, né, de 8 segundos. Juan, É, pega ali. Ah, não, já pegou. Não, Juan, volta, não. Aí, onde é que eu tava? Eu não sei. Foi muito ruim, nossa, tipo. foi horrível. Sério, foi uma das piores experiências da minha vida. Foi Nossa. muito triste. Pior experiência da sua vida, caramba. Eu nunca vou. Lógico que lembro do Ogrinho. Tio Eu Murilo, me. tenta incentivar o Ogrinho pra ele voltar a fazer live. Ele faz muito tempo que não faz live. Não, esse é o delírio do Juan. Me Ó. esquece. Tava compartilhando com a galera a sua live. Hoje eu comprei o passe. Yeah, let's go! Passe de batalha do Fortnite. Agora tem que jogar, com certeza, Murilo. Daqui a pouquinho, quando for 11 da noite, eu vou jogar, porque é uma hora de diferença que eu tenho pra ele. É, lá ele vai começar a live 10 horas da noite. Aí quando for 11 horas, tem ele. Tem tempo ainda. Quando for 11 horas, eu vou jogar um pouquinho de Fortnite. O Ogrin, se quiser jogar também, Ogrin. Sinta-se à vontade, meu cara. Não sei se vai estar disponível esse horário, 11 horas. Ok, vou ver. Cara, é sério, tipo, aí eu te apresento pra esse meu amigo americano. Ah, é muito bom. O Green volta a fazer E o live. que? Cara de bravo, ó, Timurio. Colocou moral aí agora, ó. Isso aí, Timurio. Tá certíssimo, Timurio. Não, não seja influenciado, tá bom, pelo Juan. Ele não sabe do que tá falando. Ele tá delirando. Eu tô Tá bom? delirando, Green? É isso mesmo, Green? Esquece, esquece. Ele fica mandando foto do céu de para as pessoas, Me... acredita? Ele é nesse Nossa. nível! Nesse nível! Você vai botar confiança numa pessoa que faz isso? Eu assim, é sério, eu não confiava. Eu saio correndo. Sério. Saio correndo quando é hora, muito. Sério. Juan, te conheço. Apenas sei quem é tio Juan. Não, não tem nada de tio Juan. Tio Rua, é tio. Não, tio Juan não. No, no, no... Tio Rua, tio Rua. Eu vou criar uma fase agora pro tio Murilo, depois pra você, pro Morton. Quem mais? Ah, o Muteira, que é esse meu amigo. E vai ser uma fase trocadilhos à parte bem difícil. Assim, em homenagem ao Ogrim. Achei legal que, olha só, Ah. gente, agora dá pra criar. Sabe aquele mundo do Mario. Você já jogou Mario, né, Ogrim? Óbvio, né? Já, certeza. Você lembra o Mario Aquele. clássico que você tinha aquele mapa? Tipo, Mario World. Agora precisa Ah, criar seu sei. próprio mapa. Achei muito da hora isso.
Eu não faço ideia como cria, mas Ah, acho. que tem várias versões, né? Tipo, todos os mares dá pra criar no mapa. Isso, exatamente. Eu achei muito legal. Confesso que não é a melhor coisa criar nível usando isso daqui, ó. Tudo bem que esse controle aqui da Nintendo é melhor, né, o Pro Controller, mas eu prefiro o touchscreen do Switch, que eu acho que é mais simples de você criar a fase. Você clica ali, arrasta, volta, muito mais simples. Aqui eu tenho que voltar a aprender qual que eu tenho que apertar, né, por culpa do Green, logicamente. É claramente culpa dele. E assim, o que eu ia falar? Gente, eu fiquei chocado. Esse controle, por conta do dólar e tudo mais. Sabe quanto é custando esse controle aqui, ô Green? Aqui no Brasil importado? Quanto? Porque eu sempre gosto de ter um a mais, mais de um controle, porque se der pau em um, se der ruim em um, eu tenho outro, né? De reserva. R$ 800 um negócio dele. Eu falei, gente, não acredito, não é possível. Ai, doeu nossa, uma coisa. Cara, doeu. Ano passado, início do ano, eu paguei R$ 299 nesse controle e achei caro. Tá? E achei caro pra Dedéu. Tipo, R$ 800, cara, que nossa, isso? Nossa, eu faço um controle e não fica tão caro assim. Eu faço um controle. Cara, como assim, cara? Sim, Timur, 800 conto num controle, Timur, como assim? Cara, na época, você entrava mais R$ 1.000, você leva o Nintendo Switch, o console, tipo... Como assim, gente? Que lógica é essa? Gente do céu, isso não existe. R$ 800. Eu respeito. E olha só quem tá aqui na live. Lady! How are you, Lady? I'm Pluto. I'm from Pluto, another planet. And Pluto is awesome, by the way. I'm here with my friend, Ogreen VR. Say hi, Ogreen. Ogreen. Olá. Tudo. Lady, obrigado por compartilhar a live, Murilo. Pode chamar... Calma aí. Ai, meu Deus. E seja bem-vinda, Lady. Adicionei a Lady como... Pessoas que eu confio e conheço, eu adiciono como moderador aqui no canal também. Todo mundo. Não, não é todo mundo. Eu tenho alguns vários haters, não tá? É, não. Chegou uma hora, tem 5 pessoas no chat. Todo mundo e moderador. E são moderadores. Não, mas é sério, porque às vezes aparece uns haters aqui, tipo... E eu não tô prestando atenção em... Vocês salvam a vida, sério. Eu empolguei um pouco. Murilo, eu vou criar um layer depois de Murilo. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Não, ainda não tem. Eu tenho pra minha amiga americana, a Ife. Eu vou criar depois pra você. Ir pra Line, tipo... E pro Ogreen também, tipo, eu sou um jogador profissional. O Ogreen sem dúvida, né? Tipo... Com certeza. Ai, como é que tá aí na cidade de você, gente? Tá frio, tá quente. Aqui tá frio pro raio. Tipo, tá horrível. Hi, I just took a shower. Oh, I took a shower. I'm sweet now. Oh, glad to hear that. And also, Lightning, you are a pro player. Hey, don't starve together. I'm terrible at this game. I try to play, but yeah. That sucks. Queria falando sobre pão de queijo. Oh, pão de queijo? Oh, okay. If you say, sir. Você diz. O Ogreen, ele é tipo pro player sério, nato. Ah, sim. Só não sou mais que você. Eu? Pro player? Não, nunca. Tipo. Ei, voltei. Aqui. Principalmente Subnautica. Nossa, sério. Ó? Oh? Como você joga assim, é no jogo que eu fico até emocionado. Como é que apaga? Eu até chorei aquele dia lá. Nossa, sério, que eu nunca vi uma pessoa com seu talento assim, do nada. Você começar a jogar que nem assim, um mestre. Não, aquele jogo é assim. Tá, não foi tão ruim, mas não foi tão bom também, né? Peça dicas para a rua, tá bom, gente? Fica de... Pra mim? Não. Gente, qual que é o LR? Ah, tá, aqui. Nossa. Eu tô... É muito estranho criar usando controle fase, mas enfim. Don't Starve is really hard. I still fight to play. Oh. pro player. Pro Morton. No. Yeah, my friend Morton, he is a pro player indeed, not me. I'm casual player. Oh, Line or Tio Murilo. Yeah, Tio Murilo International. Type in the chat exclamation true or exclamation close to see the facts in the stream, by the way. Né, Ogreen? Right, Ogreen? Ok, eu vou ir pro chat agora. Tá bom. Sim. Adeus. Adeus. Ei, peraí, calma. Deixa eu só então reiniciar uma coisa aqui. Pra não travar o computador, tudo bom?
Tudo bom. Salve, Timurilo. E aí, Caborja GP? Eu lembro que eu falei com você no Discord. Timurilo, obrigado por compartilhar a live com todo mundo, Timurilo. Aí, tá vendo? Ó, look at that. I'm not a pro player, just casual player. Tenho comandos em minha defesa. Hoje é domingo. Já cansei meu inglês. Pode falar em português. Sem problema, sem problema. É, aqui na live, é porque agora tá sussa, tá tranquilo. Quando aparece uns gringos aqui, e geralmente esse jogo em específico aparece em vários, pedindo pra eu jogar fases, assim, digamos que meio que buga um pouquinho a cabeça. E não é culpa dele, às vezes a culpa é minha mesmo, porque eu fico um pouco perdido. É, assim, a pessoa me pergunta em português, às vezes eu respondo em inglês, ou às vezes vice-versa, as pessoas ficam olhando assim pra mim, tipo, você tá bem, moço? Eu falo, é, eu tô tentando. Aí eu falei. Do you want to try to get the first clear of Kaizo level with Kaizo tricks that just makes I has no play? Dude, I'm terrible to play Kaizo's level 8 this game. This Kaizo's level is like impossible. And I have a Polish friend. My friend tried to trick me because he created 6 levels about this Kaizo. And I was like, oh my god, what happened? How to proceed? I have no idea. Yeah, Kaizo's level is like impossible in my opinion. A gente precisa respirar, calma. Alright. I'm totally pro. Não, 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 não. Foi só falar. É. Palavras tem que poder. Vamos lá, vamos criar uma fase aqui pro Timurilo. Quero criar uma fase bem difícil. Vou colocar aqui um time bem de. Não, também é assim não, né, mano? Pelo amor de Deus, gente. 140 segundos, auto-scroll, core steam, tá, vamos colocar aqui um tema pra fazer. Que não seja debaixo d'água, né? É só o que faltava, né, gente? Enfim, tá, vou colocar. Você tem algum especial que você gosta, Timoreu? Tem o 3D World, o Mario 3D World, tem o super clássico. Oh, and also, guys, if you prefer, type in the chat in English, alright? Don't worry about that because I switch the language all the time and feel free, okay? Feel free to type in the chat in your language. Tem um Bros 3 também. Tem um primeiro, tem um terceiro, tem o You, World e tem um 3D World. 3D World não é o meu favorito, não. O 3, é o do Yoshi, né? O 3. Oh, desculpa. O 3 e o World tem o Yoshi. Não me julguem, mas eu nunca gostei tanto mesmo. Esse aqui, mais ou menos. Mais ou menos que eu digo tem o Yoshi. Gente, o Ogrinho. O Ogrinho, ele fala que não, mas ele é um jogador profissional, tá? O Ogrinho, ele é aquela pessoa que, tipo, você olha assim e fala, gente, que habilidades são essas? É o Ogrinho. Ó, eu quero criar uma fase que tenha, tipo, bastante coisa que dê pra trollar os outros. Então, eu devo colocar um bullet aqui. Devo vir aqui também. Vou colocar um outro aqui. Tá, vamos começando. Na verdade, essa fase aqui eu acho que eu tinha começado a fazer antes e abandonei do nada. E como é que você está? Caborja. Como é? Caborja GP. Falei certo. E depois eu vou criar um plugin também. E olha, Timur, depois de sexta-feira, meu caro. Tenso, viu? Gente, é muito estranho criar a fase aqui. O que a gente tem aqui? Mushroom. Tá, isso aqui eu não faço ideia que seja. O que é isso? Tá. Real, não faço ideia. Deixa o coisinho aqui. Tá. Nossa, eu nem lembrava que eu tinha feito isso aqui. Sério, tipo, há muito tempo que eu não abro o Mario Maker pra criar fase. Geralmente eu sempre jogo fase. Isso é sempre um desastre, né? Por que não? Tá, vou colocar aqui um Copa, né? Um Turtle. Em homenagem ao Timo Muri. Timo. Ih, Timo Murilo. Eu tô bem. Fico feliz saber. Já já eu tenho que sair, mas vou assistir quando virar o vídeo pra ver a fase como ficou. Coloca a fase aí pra você. Não, é. Só lembrando que pra publicar a fase pra que outras pessoas possam jogar, é. Você tem que passar a fase primeiro. Aí eu
Tipo, vou ter que tentar várias vezes. Aí eu vou colocar, tipo, o nome da fase, Tio Murilo International, se puder, pelo limite de caracteres. E aí na descrição eu vou colocar: In honor of my Brazilian friend Tio Murilo, I created this level, this pretty easy level. É uma ironia, it is like an irony. representando o Brasil. Yeah! Oh, a câmera sempre inverte, né? Yeah, Brasil que é pra aqui. Tá. Vamos fazer o seguinte: quando a pessoa chegar aqui, vai cair um troço de gelo. Tá, certo. Por enquanto, tá tranquilo. Só mostrar uma coisa pra você: como é que fica no Mario World? Oi, tio. A minha fama não tá lá das melhores, gente. O bot responde: oi. Tipo, tá muito errado isso. Olá, seja bem-vindo. O povo vai pesquisar Tio Murilo no Google. Amo que a galera já chega falando Tio Juan. O que tá certo no... Tio Murilo, olha, só digo uma coisa: Deus tá vendo, tá? Deus tá vendo. Aí fiquei triste já. Tô ligado qual é. Ai, meu Deus do céu. GameStar, eu esqueci agora como é que era. Ih, gente, eu tô totalmente perdidão. Ah, lembra que aqui em Reset Rocket, que é resetar o foguete, é tipo apagar toda a fase, você perde tudo. Só por garantia, vou deixar salvo e vou continuar aqui. Eu já criei uma fase pro queijo, pro Morton, e uma fase difícil pra caramba aqui. Vou colocar aqui. Só pra ficar sob controle. Tipo, eu tenho que voltar a jogar, sabe o quê? Ah, tá, eu só tinha colocado tio. Tipo, ué? Eu tenho que voltar a jogar Pokémon. Gente, é muito estranho. Cada controle tem um negócio aqui, ó. O Y é de um lado, aí no PS4 o X é do outro, aí no Xbox o Y é em cima. Eu fico perdidão. Calma aí, vamos lá. Tio M7. Gente, calma. Calma. É o B que apaga. Meu Deus. Tio Murilo. Tio Murilo. Uau. É isso, ok. Ele vai salvando enquanto eu vou fazer a fase. Vou tentar colocar numa floresta, ótimo, numa floresta. Deus está vendo, Nico, andando comigo. É mesmo. Como assim é mesmo, Green? In this course, you can change the height of the water and lava. Tem que alterar a altura da água e da. Ou do magma. Amo Pokémon. Mas cadê o Switch pra eu jogar? É. Cara, o problema é que o Switch no Brasil é muito caro, né? Isso aqui é muito triste. Switch e jogos do Switch, né? Tem jogo do Switch, se for comprar em mídia física, chega aí brincando, hein? Custando 300, R$ 400 um jogo. Tipo. Mas por outro lado, comprei com 10 dólares. Quer dizer, 10 dólares. Eu comprei mais de 14 jogos esses dias. Desculpa, em promoção. Tipo, cada um custando 1 centavo de dólar, 20 centavos de dólar, valeu a pena. Ah, tá. É aqui que eu jogo. É, acho que um pouco difícil. Deixa eu ver aqui de novo. Então, tipo, meio que. Ainda é, na verdade, muito bizarro aqui no Brasil. Tô gostando do nível de dificuldade, hein? Eu do nada. Ah, tá. Calma. Tá vendo? Culpa do Ogrinho. É tudo culpa do Ogrinho, gente. Quem não conhece o meme, na dúvida, é culpa do Ogrinho. Volta aqui. Pronto, ó. Vamos lá tentar de novo. Tá ficando interessante. Vou deixar vocês agora ficar em lurk, tá bom? Obrigado, Tio Moreira. Obrigado de verdade, de coração mesmo, por ter compartilhado. E quando estiver pronto, eu vou pegar essa parte e vou te mandar, pra você poder ver. Você vai ficar famoso. Vamos voltar aqui. Tá. Pega a estrela. Tá. Tá ficando legal. Vamos ver aqui. Tá. Cara, é tão bom criar a fase no touchscreen, mas no controle é tão, não sei como que define.
sei como definir, tá? Aqui vou ter que alterar um pouco. Talvez colocar algum item pra ficar mais difícil. Tá fácil demais. Deixa eu ver. A pessoa vai bater ali, vai aparecer um negócio, vai matar ela. Muito bom, né? Ok. Tá, deixa eu... Daqui tá bom, só pra fazer o teste. Vamos lá. Se eu não me engano... É, não tô usando mais um. Tá. Ok. Ai, meu Deus. Ah, não funciona. Eu vou ter que ativar de novo. Yoshi, vem cá. Vem cá, vem cá. Ai, meu Deus, volta. Legal, gente, que vocês podem criar, tipo, você pode criar fases e colocar qual o jogo que você quer. Tipo, você quer o Mario antigo, o Mario novo, o estilo que você quiser, eu vou morrer. O estilo que você quiser, eu perdi o Yoshi. E eu morri. É. Gente, mas eu não lembrava que eu tinha feito uma fase tão ok, assim, nesse ponto. Deixa eu colocar aqui mais um inimigo. Ah, uma coisa legal. Cadê? Acho que é aqui. Calma aí, deixa eu só ver uma coisa. Ah, não, tá certo, tá certo. Eu esqueci agora, tem um botão que você aperta, eu não lembro qual que era. Que ele meio que mostra, tipo, uma bolinha, assim, com várias opções. Qual que era? Vou descobrir, vou lembrar. Quanto mais impossível, melhor. Libera o pro play dentro de você, seu jogador profissional interior. Não, como assim libera o pro play dentro de você? Eu não tenho nenhum pro play dentro de mim. A Line All Star, com certeza. Timurilo. Ah, isso aqui embaixo, gente, é tipo uma timeline. Onde está o Instituto IG é onde fica o. Aquela. Eu sempre esqueço o nome disso. É o final da fase. E você pode aumentar. Ali é o limite máximo que a fase pode ter até o final. Né? Se quiser criar até ali, ok. Se não quiser, ok também. Eu real, esqueci agora como é que eu adiciono mais inimigos. Eu sei que tem muito mais. Tipo. Gente, eu tô. Culpa do gringo. Ah, isso aqui é legal, gente. Olha só. Aqui, clear condition. O que, que é isso? Eu posso criar uma condição pra pessoa, como o próprio nome sugere, né? Pra pessoa poder vencer a fase. Por exemplo, ela não pode morrer. Olha lá, reach the goal without taking damage. Ou seja, não pode levar nenhum dano. Ela não pode. Depois de. Cair. Ela, enfim, tem várias coisas. Ela tem que matar Goombas, enfim, todos os Goombas, ou ela tem que pegar um Mushroom ou algum outro item. Enfim, é bem legal, você pode criar condições e tornar a fase ainda mais difícil, né? Tudo bom? Não sei, o Mario 3D World, change this game style, will reset the course and of the parts will be placed. Is that okay? No, is that not okay? Olha o Mario clássico como que era. Deixa eu ver. Tá tudo certo. Mario clássico era old school. Ai meu Deus, isso aqui vai estar difícil pra caramba esses peixes. Tá. Tá tudo certo. Tem um peixe aqui. Tinha, não tem mais. Foi. Foi ver JT Cristo mais cedo. Tá, vou precisar criar uma rampa aqui que fica difícil. Pra não dizer impossível. Faça essa parte. Tá, o que eu vou ter que fazer? Talvez o mais óbvio, né? Eu vou ter que pegar aqui, ó. E tirar esse daqui. É. Aqui tem as moedas, ok. Então, só fiquei preso aqui por culpa do ogrinho. Brincadeira, tá? Alguém não é a culpa sua. Um pouco só. Ai, meu Deus. Tá muito errado isso. Poxa, eu tava ouvindo a voz do Green no meu subconsciente, tipo, me motivando. Agora eu tô ouvindo só o meu suspiro. Ah, vai, essa fase não tá difícil.
Fácil também não tá, mas não tá difícil. Vamos torná-la um pouco mais difícil, vamos? É, aqui no final, a gente pode colocar. Gente, eu realmente tenho que lembrar porque não é só esses itens que tem muito mais coisa. Tá. Tem real muito mais coisa que você pode adicionar. Eu não me lembro onde. Isso aqui é o que mais? Peraí. Water level. Ah, tá. O nível da água. Tá. Scroll automático. Isso aqui, gente, esse auto scroll, ele é basicamente. Só atualizar aqui pro app do YouTube sem quem tá trolando aqui a gente, né? Esse auto scroll é o seguinte: quando você vai evoluindo na fase, ele pergunta pra você se você quer, tipo, que ele já vai te empurrando pra você ir pra frente ou vai indo normal. Então você pode customizar isso também. Em outras palavras, de novo, se você quiser deixar a fase mais complicada. Ah, isso aqui é legal, ó. Dá pra você ver a fase, ó, em uma perspectiva diferente. Eu tô pensando, eu poderia fazer uma coisa também, meio que trollar a pessoa. Tipo, por exemplo, tá vendo que tem um bloco em cima? A pessoa pode criar fase aqui em cima também. Esse espaço todo ela pode criar fase. Tipo, a um ponto ali você tem que encontrar um camada escondida e pular pra cima, porque você não consegue passar embaixo. A pessoa fica tentando, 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 vai morrer infinitas vezes. Não sei, seria interessante. Ou não, isso aí também. O que vocês acham? Tem como colocar aquelas fases bônus quando você entra nos cantos? Sim, tem. Eu tenho que saber como. Mas eu sei que tem como também. Quando você vem aqui, ó. Cadê? Não, não é aqui não. Calma. Volta um pouco. Eu não sei o que eu fiz aqui. Ah, tá. Não sei se eu quiser replicar. Não, não é isso que eu quero, não. Calma. Paga. Ok. Quando eu coloco um cano. Exemplo. Aqui. Oh! Posso colocar de lado, posso clicar. Isso é legal. No primeiro Mind Maker você não tinha essas opções. E se você pressiona e segura, ele te dá outras opções. O azul, o verde, não sei qual a diferença disso. Real, não faço ideia qual a diferença, é só estético mesmo. Então ele meio que te dá opções para você poder fazer isso. Pera, deixa eu só atualizar aqui. O mouse tá. Tipo, mouse wireless é triste, gente. Nossa, que mal. Que mal tatuar o jogador aqui. É, tipo, ser um pouco troll. Entendeu? Um pouquinho troll. Meu amigo da Polônia, o Piotrz, ele criou uma fase pra mim no Super Mario Maker 2 ano passado, em setembro. Aí a descrição é assim, tipo, Juan de Souza Myths. Juan de Souza need to Myth Sky. Preciso conhecer o céu. Aí tá lá, feito pra um pro player e tal. A fase tem mais de 500 pessoas no mundo que jogaram. Depois eu te mostro. E eu não sou pro player, gente. Não. É uma fake news global isso. E tudo culpa do Ogre. Criar blocos fáceis aqui, bem fáceis para a pessoa conseguir realmente. Eu tenho que pensar em um método aqui para trollar. Aqui, vou denunciar a Confederação de Jogadores Profissionais Unidos. Aqui nessa parte, deixa eu só pegar mais um negócio aqui rapidinho, já volto. Rapidinho. Só um instante. Ok, a Alexa já tá pronta. Ok, obrigado, Alexa. Cheers. Tinha colocado pra fazer o café e esqueci na cozinha. Fui correndo lá e peguei. O que tá falando? Ah tá, a ideia é ser bem difícil, assim, bem difícil mesmo. Vou lá agora. Ah, em breve eu tenho que só marcar, mas em breve eu quero entrevistar a Aline All Star também para um podcast, porque eu
Porque a gente tem aquele tema também sobre cultura no Brasil, que eu acho que é legal também a gente abordar. Consegui contato com uma antiga professora minha de redação, para poder abordar como é que está sendo esse processo pós-adaptação. E também eu consegui contato com meu antigo professor de português, que era Jorge Júnior. A gente sempre chamava ele, ou chamava, melhor dizendo, JJ. É tipo Alpha Bang Bang, é o ABB, entendeu? Mais fácil. Você consegue mesclar itens? Enemigos de vários jogos do Mario? Consegue, consegue. Tem só alguns que é fechado, como você viu ali quando eu tentei mudar pra. Aqui, ó. Pro 3D World, olha lá, Extra Game Styles. Aí não pode, porque tem alguns itens adicionais. Mas esses quatro aqui, ó, você consegue mudar a qualquer momento. Tipo, e todos os itens ali de inimigos e tal, você pode fazer mescla. Esse é o meu modo favorito, sério, do Mario Maker. Sério mesmo, eu amo esse modo. Eu acho que é o melhor. Dessa vez. Cara, eu tenho que achar aqui onde é que fica. Aqui eu posso colocar um Yoshi. Onde é que eu vou colocar um Yoshi? Vai ter que sacrificar um Yoshi. A pessoa vai pegar um ovo do Yoshi aqui. A gente bad, né? Vai ter que sacrificar um Yoshi. Aí, ô Green, pelo menos, se isso serve como motivação, não sei. Eu tô melhor nisso aqui do que no Subnáutico. Subnáutico eu tava ruim pro raio, viu? Olha, deixa eu fazer um teste. Calma, aqui eu tenho opções. Será que é ali em cima? Porque minha câmera está em cima e eu estou vendo direto o retorno da parte de captura, então eu não estou vendo. Ah, é aqui! Olha, é aqui, achei. De pé, irmão. É aqui, ó. Tem todos os itens, ó. Terreno. Once again, guys, if you prefer, type in the chat in English. Ok. Oh, give me a second. Itens, enemies. Tá vendo? Tem tudo agora. Podcast quente saindo do forno. Ainda bem que está muito melhor que o Subnautica, porque se tivesse, acho que não saberia nem apertar o play. Nossa, tá. Alguém, não tá tão ruim assim. Tem muita coisa que tem, olha isso. E aí você pode selecionar aqui e usar qual que você quer. Olha, tem um barulhinho também. Você pode colocar, usar aquela planta. Uma ideia. É no search que eu consigo ver todos os itens. Eu sabia, tá? Quero ver se vocês todos estavam atentos, prestando atenção no que eu estava fazendo. Eu queria só ver, e por isso que eu fiquei quieto, por isso que eu não falei nada, por isso que eu fiquei triste, mas. Semi-solid platform, bridge. Ah, antes vocês perguntem. Não, o jogo não tem legenda em português, tá? Ice block, cloud block, note block. Esse aqui é meu favorito, donut block. Hidden block é tipo um bloco invisível, né? Oculto. E aqui temos o quê? Um hard block. Eu vou colocar esse aqui, eu sei que ele cai. A fase tá ficando uma meleca, né, gente? Eu tenho que pegar a prática, fique tranquilo. Vamos testar a fase também, cadê? Save load. Save. Tô salvando. Ok. Vamos vir aqui, ó. Upload. Como se eu fosse enviar a fase para outras pessoas jogarem. Mas aí ele pede. Olha lá. You need to clear your course before upload it. Ready to declare attack. Ou seja, você precisa, né, concluir a sua própria fase antes de enviar. Você está pronto para conseguir ou tentar? Enfim. Então ele pergunta se você, tipo, está pronto. No caso, eu não estou pronto, mas eu, enfim, vou tentar. Voltei. E aí? Bem-vindo de volta. Isso mesmo. Coincidência ambiental, colocando monstros, balas assassinas e, tipo, toda coisa mata monstros.
Gente, uma coisa randômica aí do dia. Café é vida. Concorda, Felipe? Café é vida, não é, Felipe? Tio Murilo, ó, o nome da fase. Vamos ver. Vamos ver. Eu vou morrer pra burro pra vencer essa fase. Até aqui não, tem a estrela. Ok. Ah, mas com a estrela tá muito fácil, gente. Ai, meu Deus. Retiro o que eu disse. Sai daí. Peixe. Peixe! O problema é que aqui, nesse modo de validação, eu não posso fazer. Eu tenho que voltar tudo de novo. Triste dor da vida. Eu morri? Ah! Eu acho que dá pra colocar mais alguns inimigos, né? Vamos lá. Cara, o Mario Maker 2, eu acho um dos jogos. Esse é o meu jogo favorito do Nintendo Switch, sério. E é muito divertido, gente. Você vai jogar umas fases de um japonês, meu Deus do céu, é impossível. Tipo, eu dou gargalhada não quando a fase, é conta minha mesmo. Eu sei que é difícil, tá muito fácil. Tá muito fácil. Tô morrendo toda hora. Mas tá muito fácil. Tipo. Ai, meu Deus. Tá muito fácil. Vai, vai, vai. Ai, meu Deus, tem muito peixe. Tá, então, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu acredito. Pensando melhor, brincadeira. Vamos lá. Volta pra cá. Ai, meu Deus, volta pra cá. Vai, vem pra cá, vem pra cá. Cara, a Alexa, ela, se pedir pra ela, ela é real, ela imita o Silvio Santos. Imita, assim, horrivelmente, mas imita. O Green amou, ele pede pra eu falar pra Alex imitar o Silvio Santos toda hora. Ah. É uma mudança de paradigma, gente, porque eu tô usando o controle e. Geralmente eu sempre crio fase no Switch, no Mario Maker. Nunca. Crio não, desculpa, eu só jogo fase no Mario Maker, não. Talvez eu criei fase no Mario Maker foi ano passado. Tá muito fácil. Ah, tá vendo que a fase não tem descrição nenhuma? Somente depois de eu passar a fase, né? Mostrar que. Por que que ele pede pra eu cumprir a fase? Pra mostrar que ela é possível de se passar. Né? Você não pode ter uma fase impossível e colocar, entendeu? Então assim, somente depois de você passar a fase, mostrar pro pessoal, ó, essa fase dá pra jogar. Ai meu Deus, eu matei o Yoshi. Essa fase dá pra jogar, aí eles autorizam. Ó, aí. Tá fácil. Ai meu Deus, não. Tá. Deu certo. Deu certo, deu certo. Calma que travou tudo aqui pra mim no retorno. Pera aí, gente, só um instante. Tem que. É. Obrigado, YouTube. E aí, Felipe, tudo bem? Ah, oh, outro Felipe. Bem-vindo. Pesquisas recentes da Universidade de Stanford mostram que falar que está fácil aumenta as chances de ficar amanhã de 30%. Ai! Eu bati na xícara. É. Provável. Sei lá, eu acho que a fase tá muito fácil, mas pra uma primeira versão. Tio Murilo, não é isso que eu queria, não. Peraí. Uma primeira versão tá aceitável. Please include the course description. Ok, agora vamos lá. Agora, momento. O inglês. Já jogou as fases? Já, são difíceis pra caramba. Tem um amigo meu da Polônia que me fez falar que eu sou profissional em polonês, né? Me trollou. Eu trollei também em português. Eu vou mostrar pra vocês, gente, a fase que meu amigo criou pra mim. Deixa eu ver. E seja bem-vindo, Felipe 2. Felipe 2. In honor. A gente digitar aqui é horrível, vocês não têm ideia. In honor of.
My space friend. Agora que eu vi que tem um. Ah, minha vida foi uma mentira. Agora que eu vi que tinha um negócio ali em cima. Vamos lá. Tio Murilo. Tio Murilo. International. Cadê? International. Internet. In honor of my friend Tio Murilo International. Space. I. Space. Created this level. Oh no, this. Calma aí. Ih, não tô nem vendo o teclado mais. Ih, peraí, não dei espaço. Ai, meu Deus. Eu quero a minha mãe. Calma aí, gente, só um instante. Eu não tô vendo aqui. Ah, created. Tudo culpa do Ogre. Cadê? Gente, é muito ruim escrever usando coisa aqui do Switch, sério. Vocês não têm ideia. Create this. Cadê? Já vou ler o chat. Só um instantinho. This easy level. Eu não. Gente, olha, esse curso autográfico tá pior que meu celular. Vocês não estão entendendo. Tá bom. Easy level. Jesus. Passo. Gente do céu, é muito ruim de estar isso aqui. Socorro. Espaço de novo. O que que... Ah, limite de caractere. Tá. Eu vou colocar let's go. Pick up two tags to describe this course. Tá. Não é puzzle. Single player. Short and sweet. É curto e doce. Tá bom. Vamos ver esse aqui. Uploading course. Pega de secreta. Saída secreta? Qual saída secreta? Desculpa, eu só vi agora. E aí, Gabriel Lobo? Gabriel Lobo, eu devo jogar fase só daqui a pouquinho. No momento eu tô só criando algumas fases. Tipo, mas depois eu devo jogar um pouquinho. Tá cheio de gente no chat, mas quem Brasil? Não aguento mais essa vida, eu me devido. É, a culpa é sua. Agora vamos criar uma outra. Em teoria, a fase vai estar disponível. Aperta 3, 2, 1, pum, acabou. Tudo se acabou. Agora eu vou criar uma fase em homenagem ao Ogrinho. Tá? Escolhe aí, Ogrinho, qual estilo que você quer. E Gabriel, daqui a pouco eu devo jogar algumas fases também para te encontrar um pouco. Depois eu construir essas fases. Beleza? Dá para criar um mundo só com as fases que você fez com o Murilo e seus amigos? Como é que é? Dá para criar um mundo só com as fases que você fez? Dá. guardar o Ogrinho responder, já que o Ogrinho ignora os amiguinhos. Eu tenho algum problema, né, gente? Não é possível, né? Eu tô com o agasalho e ligo o ar-condicionado. Alguma coisa, algum parafuso não tá funcionando. Provável. Alguns, né? Tipo, um aqui, um ali e tal. Ai! Ok. Super Mario Bros. Ah, o primeiro? Tá, show. Show, let's start it. Ai, minha perna. Tá, e qual o tema? Floresta, sky, nuvem, underground. Eu não faço underground. Isso aqui eu não lembro. Ah, tá, tipo, limbo, no caso aqui, né? Stars. Underwater, Ghost House, Casa Fantasma, isso aqui é maravilhoso. Airship, que é tipo. Né? É, melhor explicação. Castle, que é tipo Bowser, né? O inimigo. Snow. It's-a me, Mario. Adoro action figure, gente. Floresta, show. Vamos lá, Forest. Tá, vamos tentar criar uma fase que seja bem. Bem difícil, eu diria. Tá, agora que eu sei onde estão os itens, né? Porque tinha sido trollado. Vamos ver aqui a primeira coisa que a gente pode usar. Temos blocos de gelo, temos cloud block, que é tipo bloco de nuvem. Esse aqui é meu favorito, né? Hard block, não, não é isso que eu quero.
Como o Green ele é um espinho, vamos começar já com uma bomba mesmo. Quando você vai criar meu level? Eu já criei essa fase. Eu, gente, eu não criei, não criei. Eu mostrei pra todo mundo. E faço questão de mostrar. Tá? É porque você dorme e não vê. Calma aí. Vou mostrar aqui. Faço questão. Save, salvar como rastro primeiro. Olha aqui. Queijo. Eu já criei essa fase, tá, seu calhado? Ano passado, antes da fase do Morton. Só que você dorme. O queijo, ele dorme. Na cal. Calma aí. Eu vou salvar aqui, ó. Ele dorme e não sabe que ele tem uma fase. É um absurdo, né, gente? Assim não dá. Vou colocar aqui, ó. O Green. É muito triste isso. Mais triste que isso é esse teclado aqui, gente. Socorro. Ok. Sei. Ai, que vergonha da profissão. Calma. Eu nem sei onde eu tô com o cursor aqui. Tá bom. Seria tão bom criar fase assim no mouse, gente. Nossa, vocês não têm ideia. Como o Green é um espinho. Eu ia falar uma coisa, deixa quieto. Já vou começar a deixar bem difícil aqui. Tá, peraí, calma. Tá. Deixa aqui essa parte aqui. E é meio que uma trollagem isso aqui. Né? A pessoa vai olhar assim e falar, puxa vida, eu preciso pular. Eu preciso ser Batman pra. Né? Meu outro pedido é lotar um pedaço de plantas carnívoras. Aposto que você só fez qualquer coisa. Não, não fiz qualquer coisa. Você não lembra, né? Foi essa da fase que eu fiz pro Malta, né, seu calhota? Que absurdo, gente. Que absurdo. Assim não dá. Por isso que o queijo dá dislike. Tá. Aí eu coloco aqui, ó, um bridge, uma ponte. Uma ponte. Ok. E aqui, em sequência... Eu preciso ser melhor criando nível, gente. Vocês não estão entendendo. A gente tem um block. A gente tem um interrogation block. Não interrogation. Question block. Eu sempre falo interrogation. Em português é interrogação. Aí eu falo interrogation. Mas não existe em inglês. Aliás, existe. Mas interrogation é tipo você tá no FBI. Você tá sendo interrogado. Entendeu? Não tem sentido nenhum. Tá. Aqui eu coloco bloquinhos bonitinhos, né? Ó, Wild T, play your course, Tio Murilo, ó, já tem gente jogando, Tio Murilo, quer deixar ser registrado, já tá famoso, tô falando que ele vai ficar famoso, tem pessoa jogando, tá bom, vambora, aí vem pra cá, tá, aí vem pra cá, Tio Murilo tá muito famoso, gente, eu tô dizendo, ninguém acredita em mim, mas eu continuo dizendo. O Murilo tá famoso. Por isso que eu quero um autógrafo antecipado. Porque depois fica difícil. Depois fica difícil de obter um autógrafo antecipado. Tá. Aqui em sequência, o que a gente pode adicionar? Deixa eu ver aqui. Ai, meu Deus, calma. Eu nunca sei onde eu tô apontando. Porque a minha câmera fica em cima, então... Deixa eu ver, daqui a pouco. Se eu sair daqui, eu perco o foco aqui. Aqui a gente tem um Mesh Room. É uma boa ideia. Eu vou adicionar um... Cogumelo. Cogumelo do sol. Quem entendeu a referência aí, né? Eu sou Araci da Top Term. Ah, dá pra... Ah, não, peraí, já sei. Vamos aí. Gente, no touchscreen isso aqui é tão bom de fazer. É só fazer assim, ó. Deslizar o dedo. Usando o controle é tipo tão... Ah, acho que é aqui. Controle que vale um carro, né, no Brasil. Nossa, isso aqui é o quê? Engraçado, não dá pra adicionar. Nossa, olha o tamanho desse cogumelo, meu Deus do céu. Que isso, calma. Jesus Cristo, qual o tamanho que o Mario... Deixa eu ver. Tá bom, né? Acho que eu exagerei um pouco no cogumelo. Ah, não te perguntei, o Green, esse aqui é o quê? O Mario ou o Luigi? Tem como selecionar aqui, tá? Não, esse aqui é tipo, calma, não é aqui que ele é co-op, play, clear condition, vamos reduzir o tempo, deixar bem difícil.
40 segundos, pronto. Auto scroll, game start. Cadê? Onde é que eu quero mesmo? Acho que é em ajuste isso. Acho que é aqui, ó. Cadê? Settings. Olha lá, character. Mario, Luigi, qual que você prefere? Gente, depois aquele cogumelo enorme que apareceu, eu fiquei tipo assim, quê? Queijo, você viu o vídeo da Central de um cara lá que tava roubando o vídeo dos outros? Pode ser o Mario mesmo? O cara tava assim, assistindo um vídeo de um youtuber lá da Turquia e tava lá com o controle dele fingindo que tava jogando. Gente, vou jogar aqui um GTA modo Sonic. Roubando vídeo do outro, que feio, né? Lamentável. Se roubar meu vídeo, eu dou strike. Vou logo avisando. Ninguém vai roubar meu vídeo, mas se fizerem isso, vai dar um strike. Vamos lá. Spinny, Looper. Tá, o game aqui é planta, né? Então, vamos tornar mais difícil. Vamos colocar esse treco-treco aqui, ó. Não, deixa aqui. Um outro aqui e um outro aqui. Não. Tá. Porque o ogrinho, já falei, ele é um espinho, né? Então, a fase tem que ter sentido. Aqui tá o G, que é o conclusion, né? Vou colocar um pouquinho mais pra frente. Que aí aqui, ó. Olha lá, tem mais espaço. Amplitude. Tá. Tá bom. Voltando. Ok. Parece até o Ron. Pode tentar. Ah, é. Calma, o que parece com o Ron? Um pouco spin? Não, não, não. Ah, vamos ver o que eu posso usar. Eu preciso de inspiração. Preciso de. A cuca tem que estar funcionando. Vamos lá. São 9h15, então tem tempo bastante ainda. Vamos ver. Aqui, ó. Vamos. Lá, a pessoa vai ficar feliz. Ah, consegui tal. Chora, meu filho. Não conseguiu, não. Esse aqui é o momento trollagem do gringo. A gente coloca isso aqui em cima. Aí aqui, cadê? Melhor parte. A gente tem o quê? Mounted mole. Isso aqui é tipo um castor, não é isso? Rocket. É, tipo um castor. Aqui, ó. Planta carne. Piranha! Plant. Vamos colocar uma piranha. Não entendeu mal, gente. Ah, é só uma piranha. Algumas várias piranhas. Podia aumentar um pouquinho o nível da água, né? Deixa eu ver aqui. Não. Eita. Cara, é muito estranho, tipo. Calma. Tá bom. É muito estranho ficar mexendo isso aqui pra. Vocês não têm ideia. Tá, aqui, ó. Aqui tem uma bolinha. Significa que eu posso mexer a bolinha. É isso? Tá. Aqui é o nível da água. Tá joia. Agora a gente volta aqui. E vamos na opção para adicionar mais itens. O que a gente pode adicionar aqui? A gente tem um Bowser. A gente tem o Copa Clown Car, que é tipo aquele. Aquela caneca que voa, né? No sentido, vai com Deus. Deixa eu ver. Não tem como roubar as suas lives. A pessoa tem que ter uma boa desculpa pra borrar o canto com aquela. Ai, meu Deus. Tá bom. Tô feliz. Bem, não tem como chutar no Mario Maker. Obrigado, Grinch. Obrigado. O que a gente tem aqui? A gente tem... Morto. Ó, o Morto. Mas é tipo com outra pronúncia. Tá bom, vamos lá. Ó. Esse aqui eu nunca tinha visto. Tá. A gente pode pegar aqui, ó, e adicionar um outro item que eu acho que é legal, que ficaria interessante. Alguém tá jogando o Diablo ali, né? Calma, tem Diablo no Switch? Nem sabia. Estou chocado. Isso aqui é o quê? Semi-solid platform. Deixa eu ver o que é isso. Estou curioso. Ah, onde eu apertar aqui, o Mario vem junto comigo. E eu ficava arrastando a tela toda. Obrigado, Jesus. Obrigado.
desenvolvedores que fizeram esse jogo são muito sábios. Eu não. Tá, a gente tem aqui um semi-solid platform. Quero ver como é que funciona isso na prática. Isso vai me deixar feliz ou isso vai me deixar triste? Não é mesmo? Que aí, você dorme no chamado, tá aqui, só pra deixar claro. Deixa eu ver aqui. Dá pra você pôr cogumelo nos inimigos? Cogumelo nos inimigos? Você diz o quê? Em cima dele ou na frente? Na frente dá. Em cima eu acho que dá também, mas... Eu posso tentar. Mas a pessoa tem que ter coragem pra olhar fixamente pra cada um, a um ponto de conseguir colocar a cana em cima. Ela vai ficar hipnotizada. Ih, bati na... Eu tô batendo o iPad na caneca o tempo todo, gente, não tem ideia. Pronto, cheers. Tomei o café. A pessoa vai ficar hipnotizada com o meu rosto. Eu acho, né? Ai, meu Deus. Quebrou tudo. Tá, então. Então, ok. Aqui tá funcionando. Também. Ah, tá bom. Fiquei curioso porque ele destrói tudo. Então, vou colocar ele aqui, ó. Vou ver como é que fica. Ficou legal. Que ele tem que passar correndo. Ó. Tá, que não valeu porque eu já tava aqui em cima. Mas ele meio que tem que passar correndo pra chegar ali, ó. Que eu vou colocar ele aqui, ó. Ó. Ele vai cair aqui. Vai ter que agachar. Vai vir o outro, vai cair também. Vai sacudir. Eu fico tão feliz que o YouTube não tem como clipar, gente. Senão vocês clipariam tanta coisa. Ai, meu Deus. E aí tem que passar ali e seguir em frente. Tá bom. Faz sentido. Aí aqui a gente pode fazer uma coisa interessante. Aqui, ó. Cadê? Mas você disse, deixa eu ver aqui, a questão do cogumelo. Eles devem ficar maior. Ah, tá, pra eles aumentarem? Eu realmente eu não sei, deixa eu ver. Tá uma boa questão. Vamos ver. Itens. É o Big Mushroom. O que acontece? Tô soluçando, desculpa, gente. O que acontece se jogar um Big Mushroom dele? Não acontece nada. Só a tristeza. É uma pena. Falar em cogumelo, só pra ficar... Seguir uma coisa chamada lógica. Calma aí. Que nessa fase, com certeza, aparentemente não tem. Cadê? Aqui, ó. Aqui eu tenho que vir pra cá. Cadê o treco-treco que eu criei aqui? Gente, eu tô muito confuso. Calma. Sou um senhor de idade. Tira esse Big Mesh Room, que isso aqui não... Só tem que saber como é que eu vou chegar ali também, né? Tá, cadê o Undo ali? Tipo, que é retroceder. Quer dizer, voltar. Gente, eu não vou cansar de dizer. Pronto. É um porco? Acho que é um cachorro que dali. Fazer uma fase no touchscreen é tão melhor. Só que pra eu fazer isso, eu teria que comprar uma peça pra usar a placa de captura. Eu teria que... Tá bom. É um vovôzinho criando uma fase, mas tudo bem. Tudo bem. Tudo pela ciência. Você tem que arrastar neles. Ah, tipo, saco de jogar em cima deles? Vamos ver. Vou sair, mas já volto. Sem problemas, Ogrin. É só falar que Ogrin é ovo, tipo... Vamos ver. Vamos ver. Como é que você tá, Queijo? Isso aqui? Ah, nossa, mas aí vai ficar impossível, né? Vamos ver como é que fica essa brincadeira. Minha nossa senhora. Gente do céu. Tem como passar ele? Deixa eu ver. Nossa, mas aí é... Só ali porque eu dei um meio com um cheat ali, né? Tipo... Jesus, obrigado, eu realmente não sabia. Eu sabia que tinha negócio, você chacoalhava aí, tipo, nele, e aí ele aumentava o tamanho, mas... Nossa senhora, tá ali de novo porque eu morri, aí ele fica piscando. Vamos ver aqui, ó. É o normal. Ele me acerta aqui, daqui, meu Deus do céu. O negócio cai aqui, ai meu Deus.
fogo, ele vai andando. Uau. Tá. O Evandro, por isso ele não compra peça. Não compra o quê? Não entendi. Quando você for pular, você tem que pular junto. Se o snipe, você toma um stun. É um bom ponto. Ai. Ixi. Ok. Tudo certo. Ah, gente, esse aqui foi um jogo que eu comprei, lá. Croc World, um jogo de crocodilo. 20 centavos de dólar. Ó. Muito barato. Tá custando 5 dólares. Tá pagando 20 centavos de dólar. Então, tipo, ó. Perfeito. Então, quem tiver Nintendo Switch e quiser aproveitar essas promoções doidas aí, recomendo. Quando que eu vou jogar aquele jogo? Aí eu não sei, mas. É isso aí. Em algum momento da live eu faço uma série de jogo indie. Deixa eu ver aqui. Oh, desculpa. Aqui a gente tem. Esse aqui, se eu não me engano, esse Spike Top, ele vai andando ao redor, não é isso? Tipo assim, ele vai no teto e tal. Se eu não me engano. Aqui a gente tem inimigos, tá? Esse aqui é muito da hora, aquele que ele vai e volta, né? Tipo aquele, com aquele gancho. Esse Spike eu nunca vi. Piranha Plant. Piranha Plant aqui tem que colocar um grande aqui, ó. É o mesmo processo, né? Tem que vir lá. Na verdade, eu acho que é só. Se eu não me engano, deixa eu ver. Gente do céu. Vou ter que aumentar o time, né? Porque, mano, tipo, tá ok. Se eu não me engano, esse aqui é. Um monte, esse aqui é outro. É, não era bem essa que eu queria. Mas, tipo. Vou jogar. Mas pico, Nico. O que é isso, meu Deus? Isso é um jogo? Ah, que engraçado, gente. Você vai. Acabando com uma piranha. Vocês podem tirar isso de contexto que eu falei, né? Ah, aqui, ó, tem aquela que tem que solta fogo, aqui tem como aumentar, né? Interessante. Coloco um dessa aqui. Vou aumentar mais ainda? Não. Isso aqui é o quê? Uma voadora, meu Deus do céu. Olha como é que é essa aqui. Não, não. Isso aqui eu acho que não tem muito sentido, não. O que eu vou fazer aqui? Você viu que ele cria um bloco rosa, mas é só pra você testar, não. Tem como pular na asa dela. Ah, sim. Só que eu não sei se ficaria tão legal aqui se colocar uma asa, assim, tipo, eu ter que pular. Isso aqui é o quê? Ah, isso aqui é aquele que joga aqueles. Nossa, caramba, até um pouco eu não vi isso aqui. Bob On, clássico. Lava Bubble, que é bola de lava. Dry Bounce, que é aquele, aquela copa que ela desmonta e volta, né? Fish Bomb. Isso aqui é Poké. Wiggle. Boo. Isso aqui é legal jogar no cenário de castelo. Como é? Travou aqui pra mim. O celular trocou aqui. É bom na fase do castelo, tipo. Inimigos. Mecha Copa. Boo Boo. Bowser Jr. Não, nada disso. Esse aqui é legal também, mas não sei. Também não. Isso aqui é o quê? Checkpoint Flag. Não sei se vai ser necessário usar um checkpoint aqui. Trampolim, não, também não. Também não. Isso aqui é legal em alguns casos usar, hein? Eu esqueci o nome agora do negócio que eu usei agora há pouco. A idade é triste, hein, gente? Calma. Eu acho que. Gente, eu usei agora há pouco. O que é que está acontecendo comigo, meu Deus do céu? Culpa do queijo. Certamente. Como é que você tá, queijo?
Qual a diferença de um pro outro? Inteligente, errou. Isso aqui, calma aí. Olha, bonito. Ah, meu Deus. Tá, vambora. Aqui eu vou colocar agora. Esse tá. Ah, esse ele taca fogo? Oh, sério? Deixa eu ver. Gente, eu amo Mario, mas eu não lembrava dessas coisas. Cadê? Ah, da hora, da hora. Eu tô tacando foguinho, o outro tá me tacando uma pancada ali, ó. Será que ele morre com esse foguinho? Eu acho que não. Ah, é. Nossa senhora. Calma. Tá, peraí. Calma, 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 calma. Ai, Jesus. Tá. Eu acho que ele não morre com esse fogo. Oh, segura o botão fora. Eu sabia que eu já tava querendo ver se você estava atento. Somente isso. E parabéns, você tá atento. Mas eu acho que ele não morre com isso também não, cara. Morre. Já sei, tem uma ideia. Eu vou colocar uma condição no nível pra... Você tem que destruir esse inimigo aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Eu posso colocar qualquer... Cadê? Aqui, ó. Reach the goal after defeat all. Ou seja, eu tenho que matar o Morton. Não Morton, é o Morton, tá? Então, a condição é que eu tenho que matar esse boss aqui e continuar na fase. Tipo, senão, mesmo que eu pegue lá o coisinho no final, eu não consigo passar da fase. Show. Essa fase vai ficar difícil pra cacete, né? O que a gente pode fazer aqui mais? Deixa eu ver. Eita, gente, eu tô soluçando demais, desculpa. Por que isso? Tá, lembrar como é que cria... Esqueci agora como é que é. Deixa eu ver aqui se tem como. Não, aqui não tem como. Tinha um negócio que você conseguia... colocar aí na diagonal. Realmente eu não lembro o que que era. O mínimo é esse daqui, não tá? Acho que é o mínimo desse tamanho. Tá bom. Quer deixar a fase bem difícil, sério. Tipo, talvez eu coloque até mais um Bowser lá na frente, um diferente. Eu quero usar um item que eu não lembro agora o nome. Felipe, você lembra o nome? Era um que você... Gente, eu usei na fase anterior, tinha um modelo que você tem que subir assim, ó. Na planta. Eu esqueci o nome. Pra mim não tá aparecendo aqui. Ou tá, eu não vi. Provável. Gente, eu tô... olhando aqui. Aqui, ó. Tem o que eu falei. Se dá pra você criar coisa na... É, mas não, né? Tipo... Isso eu lembro que no Mario Maker 1 não era possível. Só foi um negócio mais bonitinho, que o negócio ficou feio que dá aqui, calma. Aê. É, não precisa mais da coisa que sobe, não. Só não pode ser mais difícil que a minha. Tá bom. Tá bom. Ok, buddy. Tá. A gente criar a fase tem que estar com a cuca, ó.
Cheio de ideia. Tem que tá bem espirrado. Aí, tá. Aqui eu poderia colocar alguma coisa que é impossível de passar. Talvez isso. Nossa senhora, agora. Ah, olá, gente. Mas acho que dá pra passar mesmo assim. Dá. Ok, calma aí. Já terminou minha fase? Não, ainda não. Vamos ser só se eu colocar o bloco de surpresa. E yeah, aí sai a conta que subir dela. É, mas na verdade eu não lembro qual é o nome. O negócio é levar o nome dela. E ainda não, gringo. Você vai ver que a sua fase tá bem difícil. Aí. Vai, vamos lá, gente. Bonitinho, na ordem, na ordem. Quem tem toque vai mandar um abraço pra mim agora. Coloca aqui. Mostrando a dentadura, gente. Brincadeira, não uso dentadura. Não tô tão velho assim também não, tá, gente? O queijo usa dentadura. Não tem apoio usar dentadura. Dá pra deixar ele. Como é? Dá pra deixar ele grandão quase com ele. O que você tá falando da planta? Ah, do. Coisinha aqui? Aqui, né? Eita, calma aí. Na verdade, tá ali, né? É que a ideia aqui, no caso, é fazer você... Ah, ficou em cima aqui, ó. É fazer eu ter que pular aqui e continuar, entendeu? E agora, eu quero criar uma coisa mais complexa. Gente, essa fase tá, tipo... Tá igual o Green, tá difícil. A outra eu fiz tão fácil. Culpa do Green. Total culpa do ouvinte. Aquela hora eu vi que alguém jogou a fase de Tomb Raider, então alguém já testou. Espero que tenha gostado. Se apareceu ali que jogou, é porque eu acho que é concluído. Deixa o Tom solto. Ah, deixar o Tom solto. Ah, porque eu deixei só uma ali, deixa eu ver como é que fica. É, mas eu acho que ele não me segue se eu deixar ele solto. A não ser que eu coloque ele aqui, ó, por exemplo. Posso tentar colocar ele aqui, ó. Ah, tá, com asa solta. Tá. Vai vir até aqui embaixo aqui.
Nossa, olha onde foi parar o negócio ali do bicho ali. Eu quero tentar fazer uma coisa que eu não consigo usar cheat aqui, ou seja... Ou deixa, sei lá. Ele entra dentro disso, meu Deus? Ele tá me atirando! O quê? Gente, como assim? What? Wait! Revenge? Gente, ele tá me atirando! Eu não sabia que ele pegava o negócio e me atirava! Caramba, que irado! Caramba, sério, que irado! É tipo assim, oi meu chapa. Ah. Alright. Oh my god. Oh, once again guys, if you prefer, type in the chat in English, okay? Because I'm speaking Portuguese right now. Que isso, pilota melhor que Mario. Olha lá. Ele sobe, ó. Ó. Ele começa a tirar, ó. Olha lá. Começa a me seguir. Ai, é muito bom isso. Pudesse eu pular em cima dele. Não. Tá, ok, vamos ao que importa. Preciso colocar mais uma coisa. Once again, guys, if you prefer, type in the chat in English, alright? No problem. Let me see more enemy to add. Bumbu, no. Isso aqui é o quê? O que isso aqui faz? Oh, let me see. Ok. Let me see. Isso, dá pra você colocar o Goomba de bota e você mata o Goomba e pega a bota que faz parte que você tem que pisar lá no espinho, porque quando você volta a bota você não morre de... Com Goomba? Deixa eu ver. Com Goomba eu realmente não lembro, deixa eu ver aqui. Tipo, eu realmente não lembro. Vamos lá. Cadê o Goomba? Esse aqui é o Goomba com bota? Vou colocar o Goomba, um Big Goomba. Vamos colocar um Goomba. Não, aqui não. É um Goomba aqui, só pra ver como é que fica. Esse aqui é o Goomba com bota? Ai meu Deus! Eu não sei se é com. Ah não, é o Goomba. Um outro Goomba. Como é que faz isso? Como é que... Ih, meu chat travou todo, peraí. Ai, obrigado, YouTube. Aplicativo todos lá. Deixa eu amor pelo lado, mas tudo bem. Força de vontade. Não esse. Tá na aba de trás. Ah, na aba de trás? Peraí. Fica aqui, Mario. Fica quietinho aqui, peraí. Ai, Jesus, socorro. Ah, olha só, uma curiosidade, que eu tava ia falar isso aqui antes. É, quando eu faço a pré-seleção de um inimigo, tipo, tamanho dele e tal, é, isso aqui é muito útil, cara. Que se você quiser adicionar mais de um, mesma condição, ele já salva lá o Goomba exatamente do jeito que eu coloquei, tá? Não o mesmo tamanho, mas tipo, ele já deixa já no... Vocês entenderam, legal. Na outra aba dos inimigos. Ah, tá, na outra aba, como é? Vocês estão percebendo que eu sou pro player, né, gente? Na outra aba de inimigo? Ah, eu sabia, eu tava querendo ver se estavam todos atentos. Só isso. Oh, tem esse aqui também. Esse aqui é o quê? Vamos ver. É um... Oh my god.
É tipo salto alto. Pisando nos inimigos, literalmente. Estou pisando nos inimigos. Deixa eu ver aqui. Parando pra pensar, o jogo tem vários cogumelos. O criador de Mario com certeza tomava alto chance. Com certeza. Ih, meu Deus, calma, capiroto veio. Aí, bota, vai, vai, vai. Ih, descer assim de salto alto não é uma boa ideia. Ó, tô de salto alto numa xícara. Dando tirinho. Agora acabou minha bota, não tem mais bota. Acabou. Quem precisa de bota? Nossa, calma. Jesus Cristo. Vou fazer uma coisa, peraí, eu tenho que vir aqui, ó. Pra evitar que algumas pessoas tentem burlar. Nelgrim! Cadê? A fase, eu tenho que vir aqui, ó. Peraí. Acho que funciona, né? Espero que funcione. Fica feio pro raio, né? É só pra pessoa não usar a parte de cima. Tem como eu... Como é que eu limito isso, hein, gente? Alguém tem alguma ideia? Talvez se eu usar um bloco invisível? O que acontece se eu usar um bloco? Ah, acho que é bloco de interrogação, né? Ah, não. Não resolve minha vida. Eu não lembro como é que eu limito o céu. Se tem como limitar isso também, não lembro. Okay, nunca pensei em ver o Mario usando salto alto. Não acontece, vou ficar meio de metros de vida. Dinheiro. Nossa, calma. Aqui é assim, agora é tendência. Uma tendência de mercado. Seu nível tá. Nossa, calma. Não, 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 deixa certinho. Tá alinhado? Será? Deixa eu ver. Ele me matou com a bota. Nossa, pisou em mim. Feio. Seu feioso. Seu desprovido de beleza. Ah, peraí. Ok. Coloca um bloco invisível. Ah. Vou colocar onde, meu Deus do céu? Não, aquilo lá é o Quest. É o interrogação. Cara, essa fase eu quero tentar passá-la depois. E tem uma. Eu não, acho que você não tava aqui não, Green. Mas tem uma condição, você tem que matar os inimigos. Não todos, mas. Você vai entender. Cadê que eu coloquei condição aqui? Matar esse aqui, status. Mario, não. Oh, desculpa. Wish to go without take damage, isso aqui é impossível. Wish to go. For jumping around, não. Ah, deixa aqui mesmo. Vou fazer um teste, quero ver como é que esse negócio tá, peraí. Impossível, né? Mas. Deixa eu ver uma coisa, peraí. Ó, o cérebro tá processando demais aqui, vambora. Altas ideias pra fase do game. Ele não cursou que some, eu não entendo, gente, o que acontece. O que que eu poderia colocar aqui de difícil agora? Gente, essa fase aqui tá uma coisa assim inenarrável, sério. Vocês não têm ideia, tá uma coisa assim tipo, wow. Não sei se fica legal isso, sei lá. Uma chuva de bullets. Cadê? Onde é que tá o negócio? Eu real quero ver como é que isso aqui vai ficar, gente. Sério. Não, não era bem em cima, né? Tá, aqui eu vou ter que colocar um pouco mais pra trás. Vamos vir aqui de novo aqui, ó.
salvar. E eu quero jogar a fase. Vamos ver como é, deixa eu ver como é que ficou. Gente, olha. Eu não vou cansar de dizer uma coisa. Criar fase na touchscreen é a melhor experiência do mundo, sério. Tipo, vocês não têm ideia. Ficar mexendo aqui, eu tenho que saber que esse aqui é pra apagar, esse aqui é pra voltar, esse aqui é pra. Eu fico. Do nada meu cursor some, olha lá. Cadê meu cursor, gente? Cadê meu cursor? Colocar foguinho? Cadê o foguinho? Calma, que tipo de fogo? Oh, bunker. Gente, depois da atualização do meu Mac, a Apple levou um ano pra fazer isso, mas ela fez. A minha face que agora não trava mais, porque tem uma. Como é que fala? Auxílio de hardware. Eu fiz assim, tipo, engrenagem. É, auxílio de hardware. Por que que eles não fizeram isso antes? Por que eles não liberaram isso antes? Eu não sei. Ok. Obrigado, Apple. Angry, só triste ou nervoso. É o Green, pessoa. Volta uma página. Tá. Ah, esse aqui, né? Lava Bubble. Vou colocar de baixo pra cima, será? Tipo assim, ó. Como se fosse fogo de artifício. Essa fase do Green aqui é aquele tipo de fase que você fala, meu Deus, onde estou? Meu Deus, vou pro céu. De frente também. Só ver como é que ficou esse negócio todo. Pera aí, vamos lá. Aqui. Pega o Command Play, pega o Mushroom. Que eu vou ter que matar o Mushroom, pular. Segue. Aí aparece o capiroto. Meu Deus do céu. Ih, toma. Já vi uma coisa que dá pra fazer cheat, tá? A pessoa pode ficar pulando, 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 pulando. Pra evitar que ela faça isso e ela chegue lá no final sem ter feito nada na fase, eu posso fazer uma coisa aqui, ó. Cara, eu não canso de falar que o meu cursor do nada some. Eu vou vir aqui, ó. Eu vou aumentar a altura. Tá vendo? Que aí a pessoa não consegue se ela estiver nadando ali até o final e. Conheço o Green faria um cheat ali, com certeza. Então, pra evitar que isso aconteça, os espertalhões tentem burlar a fase. E pra ficar ainda mais difícil da pessoa tentar burlar a fase, cadê? Cadê o troço aqui? Aqui, ó. Skip step. Fica aqui, Mario. Tipo, ela não consegue passar daqui. De nada. Podia até fazer uma coisa assim, ó. Acho que vai ficar impossível. A pessoa caiu, ela já morre. Pra não ter, continuar nadando e tentando se salvar. E lembrando que ela tem 1 minuto e 10 segundos, né? 70 segundos, no caso. Nossa, a fase tá muito doida, gente. Tá muito estranho. Eu não sei como descrever essa fase, sério. Isso é tudo ouvindo. Tem planta carnívora até da. A pessoa não vive nessa fase, né? Coloca asa do fogo. Asa do fogo, vamos lá. Eu nem lembrava que dá pra colocar asa no fogo, né? Como é que dá? Temos um pro player na área. Ah, ô Felipe, só pra eu me familiarizar, lembrar. Nossa, de novo aquele negócio. Cadê meu cursor? É, só pra eu me familiarizar a barra, lembrar, tipo, direitinho. Aquela vez que tava conversando com o Timoreu, você é qual lá do chat? Do nada, meu cursor some. Eu não sei como é que faz pra ele voltar. Tem que apertar alguma coisa? Às vezes é uma coisa tão simples, tão idiota. Eu tô aqui me matando aqui pra fazer isso. E aí, Tony, como é que você tá, meu querido? Tony, depois dessa live, eu vou estar jogando com um amigo meu americano, Taden, Fortnite, quando for 11 da noite, e vou jogar com o Green também.
Um estacogrinho é pro player. Como é que você está, meu carro amigo? Veneiro, Canadá e tudo. Tutorial avançado em apenas 853 passos simples de como impedir que as pessoas roubem nas suas fases. Né, o gringo? Ah, obrigado. O code. Ah, já. Oh, eu falei gacha. Obrigado. Agora eu me lembrei. Eu vi, inclusive, eu recebi uma notificação há um tempinho, faz. Não sei se foi semana passada. Eu, real, não lembro, mas eu sei que você seguiu outro canal, não foi? Você se inscreveu aqui no canal. Aí, tipo, eu falei, ah, Felipe Salvador. Falei, talvez. Eu até vi seu canal, eu vi que você produziu alguns vídeos, né? Fez um vídeo de. Um vídeo mobile, eu sei que você fez um vídeo mobile. Não foi? Quase certeza. Achei que tá de errado com o meu. É, ele vai morrer, não. Ah, o curso, obrigado, curso. No, eu tô estranho porque no mobile não tem cursor. Oh, desculpa. Você pode até acionar lá, mas. É o touch, não tem cursor. Quem pediu o cursor? Deixa eu fazer um teste. Ah, tá, faz sentido, porque senão o fogo vai cair. Gravidade, né? Nervo. Ai, meu Deus do céu. Como eu ouso esquecer um fator tão básico quanto a gravidade. Vergonha da profissão. Calma aí, tava assistindo o quê? Tava assistindo o filme aqui e acabei dormindo. Olha, ele está aqui nos inscritos. Fiquei até com medo, Brinks. O Ogrin, gente, ó, o Ogrin BR, ele tem um canal na Twitch. Só que ele tem que voltar a fazer live. Ele é pro player em Subnautica. Ele tentou me ensinar, mas não deu muito certo, não. Assim, não deu nada certo, pra ser sincero. E o queijo já dormiu. O queijo esteve aqui, mas dormiu, gente. Vou fazer um teste pra ver como é que fica isso. O jogo vai pedir pra eu jogar a sua fase. You need to clear your course before uploaded. Ready to clear, check. Ah, vamos lá. Ô, Grimberg. A pessoa vai ler o nome assim e vai passar. Não é nem brasileiro, não. É japonês. BR, no final você já sabe que é brasileiro, né, gente? É assim. Ai, droga. É automático. É pulo aqui. Minha nossa senhora. Calma aí. Bem feito. Feliz. Ele subiu aqui, meu Deus do céu. Isso não tava no script. Isso não tava no script. Olha lá. Consegui. Isso não tava no script, gente. Ah. Tá de sacanagem. Como é que ele... Ele me deu uma sapateada ali em cima. Mas... mano, tô ficando muito pro no profile. Ó, eu tenho um problema. Minha conta foi... Como assim? Sua conta foi suspensa, meu Deus? O que você fez, meu Deus? Só pôr três vezes na cabeça dele. Ah, é simples assim, é só pular três vezes? Poxa. Ou até algum sério complexo, onde ele pensa, acho que eu tive um canal no Twitch, não sei. Só um instante, gente. Só um instantinho. Cara, eu odeio o corretor ortográfico. Pronto. Ainda dei pin na mensagem. Eu tô brabo. Tá, não deu pin não? Ah, deu pin. É porque tem um delay. Tá bom. Alguém segura ele. O canal dele, gente. twitch.tv/ogrinbr. Vamos lá, voltando. Eu não tenho canal na Twitch. Aham. Uhum. Meu nome é Cleiton. Não é não, tá, gente? Meu nome não é Cleiton. Acho que a xícara dá pra burlar e passar por cima... Batendo na cabeça, assim, já... Vou dar uma olhada. Eu não tinha me atentado a isso, que se desse três, tipo, pulos, ele já daria dano.
Eu pensei assim, tipo, com a xícara eu teria que ir me matando, mas. Acho que não vai ter jeito, porque a condição da fase é. Esse link é Photoshop, ah, tá. É. Senão, como é que eu vou matar o esquisito aqui, né? Ah, tô indo rápido demais. Essa é a sua fase, ô Green. Muito difícil. Ai, meu Deus, pega coisa aqui. Deixa eu fazer um teste, pular na cabeça dele, ó. Uma vez. É. Sacanagem. Mas tudo bem, tudo bem. Tudo pela ciência. Vamos atirar ele na bota voadora. Ai, meu Deus. Vamos aí, como é que pula? Tá, pula. Pega a bota. E pula de novo. Ah. Tá, vamos ver como é que tá isso aqui. Ué, cadê o inimigo que tava aqui, meu Deus? Sumiu? Acho que eu tirei. Ô, mano, também não sei. Tava na ranqueada, nada, explodiu tudo. Apareceu um aviso. O aviso só aconteceu assim, eu volto depois. Volte depois? Oi? Como assim? I need to kill Morton. No Morton, Morton. I have no idea how to pronounce that. Sorry, guys. Oh, yeah, because Morton, it is like my friend. Aqui eu tá com. Meu Deus do céu. Eu já vi gameplay de Free Fire, mas não é o tipo de jogo que me apetece, não. Nossa, olha o termo que eu usei, me apetece. Ô Green, sua fase é bem difícil. Ô Green, your level is like pretty hard. Eu não sei descrever o que eu fiz aqui na sua fase. Bem franco. Ah, vamos indo. Let's do it. Bora. Ah, meu Deus. Foi. Yo, monster. Ah! Bota a bota, depois bota a bota, depois voltou. Tá, mano. E vocês têm que ver, o Green joga muito bem Fortnite. Vocês não estão entendendo o nível. Ai, meu Deus. Não! Tá muito errado. Não, não, não. It is my controller. É o meu controle, gente. Tá muito errado isso. Se quiser deixar essa fase difícil mesmo, é só colocar lá uma condição. Não pode levar dano. Eu vi no YouTube aí falando que era. Mas você joga o quê, ô Tony? Ai, meu Deus. No celular? Eu não sei, jogar jogo de FPS, sei lá, não é minha praia. Cadê o esquisito? Ah, tá aí, né, esquisito? Não, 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 vai cair em cima de mim, vai cair em cima de mim. Cair em cima de mim, né? A gravidade agora mandou um abraço. Cadê você? Vem pra cá. Oi, meu chapa. Não. Vem, vem, vem. Feioso. Desprovido de beleza. É sério isso, cara. Calma. Vou acabar com isso uma vez só. Calma aí. Free Fire está cheio de hackers. Teve a tentação, mas não é do nada. É, cara, isso. Eu não sei se você lembrar, nem sei se existe jogo ainda. Warface. É um jogo, acho que é brasileiro esse jogo. Quase ninguém joga hoje porque. Que tinha de hackers assim. Tá escrito, sério. Bizarro. Agora vai, agora vai. Alguém só faz é tão. Time's up! Eu morri pelo tempo, gente. Eu esqueci do tempo. Sacanagem. Eu literalmente morri. Tem um amigo. Amigo do meu amigo. Que o nome dele é Lost in Time. Eu sempre falo Lost in Space, gente. Eu não sei por quê. Não é minha culpa. Perdido no espaço. No caso dele é perdido no tempo. Eu jogo ele pro espaço. E aí por que eu tô falando dele? Porque.
Perdi o tempo, entendeu? Foi ruim, né? Desculpa. Desculpa. Gente, eu tô pensando em breve fazer uma live de eu jogando Euro Truck Simulator. O que vocês acham? No PC. Já jogou Point Blank? Point Blank, na verdade. Não. Nunca joguei. Só sei que vocês aí da equipe do Tio Modelo são pro play em Valorant, né? Ou Valorant, em português. Eu sempre falo Valorant. O pessoal olha e fala, Valorant, o que é Valorant? Ó, vai vir um feioso ali, ó. Mas meio que tem como ter hack ali, ó. Dá pra você vir aqui pra, por cima, ó, ó, ó. Olha isso. Olha isso, gente. Eu tenho que corrigir isso. Tipo, como que eu vou fazer isso? Porque senão meio que tem hack. Eu não passo por todo o negócio. É só ir por cima. Acabou. Concluído. Não. Vou corrigir isso. Vai perguntar ali se eu quero publicar. Tem que ficar difícil isso aqui. Não. Volta. Não, calma. Cancel. Qual que é o cancel? Ah, tá. Cancel. Tô falando que esses cogumelos são alucinógenos de preferência duvidosos quando se atinge o nível máximo do Mario, muda misteriosamente a cor da calça da alucinação. A internet tá péssima. Onde tem que é o chute de São Paulo? Vixe, sério? Uau. Famoso Vailor. Raios, muito raios. Sim, foi o que eu disse. É o mesmo. Ontem tá caindo o mundo aqui. Mano, o Free Fire está ficando chato, hacker. É, eu nunca joguei Free Fire. Eu sei que é parecido com Fortnite, né? Você joga Fortnite, Felipe? E como o Green é meio shit, eu vou ter que colocar blocos aqui. Né, o Green? Porque senão o Green vai... Só tem um problema também, né? Se eu pular ali em cima, mas é, ele não vai conseguir, a pessoa vai pensar que ela vai conseguir, porque se ela tentar ali, ó, vai ter o... Deixa eu ver o que acontece. Se ela vai ter o além ou se ela... Real, não sei. Ó, pulei aqui, não. Ok? Calma, deixa eu ver se é possível. Ou não, se não é possível. É, não é possível seguir ele dali em diante. Eu caí contra uma bota, gente. Oh, meu Deus. Tá. É. O problema é que ali... É, vou ter que remover isso aqui. Aqui, até aqui, ó. Porque senão aquela coisa lá não entra aqui. Aqui mais ou menos. Deixa eu tentar de novo. Claro, jogo sim. Pro player. Eu sou aquele jogador assim. Mais ou menos. Mais pra menos do que pra mais. Tudo bem. Agora o tio Murilo, meu amigo, é pro player. Ai, meu pescoço. Ele é pro player. Ah, o YouTube não... travou de novo o aplicativo. Ah, voltou. Ó, tenho certeza. O dislike no vídeo é o queijo. Ele sempre faz isso. Ou o ataque de bot que eu tenho recebido no YouTube de hater. Hater que paga pra eu receber dislike em cada vídeo. Tipo, paga um centavo de dólar. O que essa pessoa tem na vida? Isso aí. Eu não tô... Ai, me importando muito com o número, mas enfim. Só um comentário aí. Não, Green. Olha lá. Quase. Dá um tiro na bota. Pega a bota. Pega a bota! Vem pra cá. Aqui, porque senão não daria... Mesmo que a pessoa venha aqui em cima... Ah, ela não consegue, ó. Ela não consegue. Ele meio que trava ali. É. Isso é bom. Peguei a bota. Ah, eu vou morrer. Né, Rossoso? Agora eu jogo Free Fire. Pro player, provavelmente, também. Todo mundo aqui no chat é pro, menos eu. Menos eu, né gente?
Como é que foi o domingão de vocês? Estão assistindo Faustão? Cadê? Uma vez eu falei pra minha mãe tá assistindo Faustão. Eu falei, mãe, não, não, não. Assiste seu filho aqui. Tipo, assiste Faustão, gente. Assiste seu filho. Vê seu filho passar vergonha. Aí tem aquele momento reflexão. Onde foi que eu errei? Cadê? Ai. Tudo culpa do Ogrinho. Ai, ai, ai. Volta, volta. Ai, meu Deus. Se bem que tem uma maneira também de se esconder ali, né? Então, tipo... Daí é meio que um secret dentro da fase. Meu Deus do céu. Eu não sabia que tinha ido. Oh, my God. Deixa eu ver aqui. Que difícil de dinheiro ficar comprando dislike quando você mora no Brasil e tem coxinha, brigadeiro, pastel pra comer e ser feliz. Exatamente. Gente, eu ainda tenho que levar isso na cozinha. Eu mais cedo eu pedi... Quem gosta? Outback. Cara, o hambúrguer do Outback, ó. É magnífico. Eu prefiro hambúrguer artesanal, não gosto muito de fast food, não. Ai, ai. Eu só, assim, eu respeito, mas só não entendo uma coisa. Hambúrguer vegano. Eu não sei, eu... Não é muito minha praia, hambúrguer vegano. Mas é, ao invés da pessoa comprar um hambúrguer, não. Vai comprar dislike pra mandar pros amiguinhos. Não tem lógica, gente. Não tem lógica. A lógica é não ter lógica. Entendi. Entendi, produção. Ó, aí fica escondido aqui. Aí eu desço. Ah, uma coisa que eu ia falar pra vocês, quando você cria a fase, ele vai mostrando depois o... Quando as pessoas vão jogando, né? Claro! O clear rate, né? A taxa de pessoas que conseguiram, de fato, passar na fase. Não vou comer mais falo que é bom. Cara, ó... O único contra é que é caro, assim. Comparado a fast food, é caro pro raio, mas assim, vale a pena. Sério, vale muito a pena. Mano, eu já volto. Jeffão começou a live de Free Fire. Ué? Jeffão? Não conheço. É bom mesmo o hambúrguer artesanal. Cara, é uma delícia. Ó, restaurante que eu recomendo. Sponsor gratuito, tá, gente? Sponsor que é gratuito. Outback, Madeiro, Pobre Juan, que tem meu nome. De pobre não tem nada, você sai de lá pobre. Isso é verdade. É, o restaurante é ótimo. E também tem um outro, que é o... Burguês. Não é de burguês. Ah, você é burguês. Não, o nome do restaurante, de fato, é burguês. Entendeu? Burger Age, de português. Burguês. Entender isso depois. É muito bom também. Tipo, eu gosto. Assim, eu percebo que o preço é quase o mesmo de todos. Um é R$47, outro é R$52, outro é R$51, outro é R$50. É quase a mesma coisa, todos eles. O valor que eu digo, né? Mas cada um tem uma especialidade. O Outback, o legal deles é um hambúrguer com bastante bacon e cheddar. E o Madeiro, o foco deles é também o X-Bacon, que eles fazem bastante, mas é também com outros elementos. Eu esqueci agora o nome, mas enfim... É, ó. E o Pobre Juan, ele é um restaurante meio que argentino, né? E aí, o diferencial dele é a prensa da carne. Eles usam a parrilla, né? Não sei como é explicar isso em português, mas... É uma espécie de prensa forte de carne artesanal e assim... Aí você pensa, mas é só hambúrguer, Juan, que você ganha? Não. Vem um hambúrguer, tipo, desse tamanho assim. Sério, vem um hambúrguer desse tamanho. Vem batata frita, tá? Vem mais batata canoa. E vem mais... Ah, e o Outback tá dando um brinde agora por conta do... Da quarentena e do corona. Um pão australiano que custa R$10 no restaurante. É, e mais um brownie que eles estão te dando de presente também. Mas é caro. Não é barato, não. Assim, pra gente, né? Nós brasileiros. Pro gringo, é $10. Tipo, é o valor de hambúrguer lá. Tipo, hambúrguer artesanal lá, $10. Pra eles é... Ah, ok. Vou pedir dois. Entendeu? É igual um churrasco que eu pedi um dia aqui em casa. É, assim, churrasco tem tudo. Sério, eu pedi no iFood. Tipo, tinha tudo mesmo. Quase todo tipo de carne que você pudesse imaginar. Você pagava R$100. Tipo, era pra 4 pessoas. Não espalhe, mas eu comi tudo sozinho. Era pra 4 pessoas, mas eu não sei como eu comi tudo sozinho. Mas enfim, essa parte ignora. Se a gente parar pra analisar, seria algo em torno aí de... Vai, $20 nos Estados Unidos. Um pouco menos que isso. Cara... Isso é o que o americano gasta assim por dia, comendo. Tranquilamente, sabe? Enquanto isso aqui no Brasil, você pede uma vez por semana, ou... Lá eles poderiam pedir todo dia que eles têm, entendeu? Tipo, não é problema lá. Então, quando o gringo vem pra cá, ele fica encantado, porque ele pode pedir toda hora.
Ah, eu queria ser gringo nesse momento. Deixa eu ver. Faustão é vocabulário expandido. Ô, louco, meu! E também para se comunicar melhor com os bombeiros em caso de incêndio. Tá pegando fogo, bicho! Meu pai no Nobru. Também nunca comi no madeiro, só que tem que ir na cidade ao lado para comer no madeiro. Cara, madeiro é muito bom. Sério. Madeiro é um dos melhores restaurantes que eu conheço. Sério mesmo. E você sente que, não só sente, mas você vê até na forma de preparo, é muito bem feito, sabe? Eles dão atenção em todos os detalhes. E quando você tá no restaurante, porque agora tá fechado, mas quando você tá no restaurante fisicamente, cara, a atenção que eles te dão, assim, é muito legal. É muito legal. Teve uma única vez que o hambúrguer não tava muito bem temperado, e aí eu falei, ah, você poderia. Eles foram lá dentro, colocaram um pouquinho mais de tempero. E é como pedido de desculpas, eles me mandaram mais uma cesta assim, desse tamanho, assim, de batata frita. Eu falei, obrigado. Não, a gente que agradece pelo feedback pra nos ajudar a melhorar ainda mais. E é assim que você conquista os clientes, gente, é o que eu sempre falo. Eu, como empresário, falo isso. A forma de conquistar o cliente é fazer o diferente, sabe? Assim, pelo preço também tem que virar de ponta cabeça, né? Mas tudo bem. Deixa eu ver aqui. 50 quanto lanche na minha cidade é. É aquilo que eu te falei. Não, mas aqui também tem. Lá, por exemplo, você pode pedir um Burger King da vida. Dois hambúrgueres de fast food. Vai dar dois hambúrgueres por R$ 25. E se eu quiser reduzir R$ 10, eu tenho um voucher da Mastercard. Eu imprimo o voucher, mando e tipo. E ganho R$ 10 de desconto. Tipo, mas assim. Eu não como hambúrguer todo dia. Uma vez por semana e olha lá. A fase do Ogrin é tipo single player. Boss battle, probably. Provavelmente. Tô enviando a fase. Ai, meu pescoço. Upload completed. Só a mesma coisa. O que você achou de sua fase, Ogrinho? Sua fase já está no ar. Deixa eu ver uma coisa aqui, gente. Cadê? O que é isso? Yamamura Dojo. O que é isso? Ah, isso aqui é. Ah, tá. Não, não, não. Isso aqui é, não. Isso aqui é tipo um tutorial. Notificações. Vamos ver as notificações. O restaurante chama hambúrguer, só imagina entrando na história já parcerando o rei. Não, mas é. Desculpa. O restaurante de bom hambúrguer é quase o mesmo preço, R$ 47, tá? Só o nome mesmo. Também eu peguei uma promoção com eles: dois hambúrgueres artesanais, mais uma latinha de refrigerante, mais batata e mais. Não lembro o que era também. Por R$ 58. Tudo. Valeu a pena. Já volto. Sempre olhando. Hi, hey, Meme Master M. I'm Gamer. Hey, how's it going, dude? Madeira da minha cidade é mó legal. Ele é tipo uma expansão do show à parte de fora, mas ele é feito dentro de container de navio. Sério? Tipo, dentro de container de navio? Você conhece Bauru, a cidade do lado da minha? Bauru conheço, mas eu nunca fui em Bauru. Eu acho que minha fase me representa. Tá chutando bastante de jogada. Com salto alto ainda. Ó, alguém já jogou. Deixa eu ver aqui a fase de Murilo. Acho que minha fase. Ah, tô lendo uma coisa. Ó, 50% de clear rate. Ó, o recorde global, 54 segundos da fase do Tio Murilo. Olha lá. In honor of my friend Tio Murilo International, I created this easy level. Por enquanto ainda não teve muito. Olha lá, duas pessoas jogaram, então. Uma não conseguiu. Não sei como. Do Green ainda não tem ninguém. Another pro player. Poxa, o Green, não tem ninguém. Ah, e detalhe. Alguém, se quiser anotar, né, da onde vovô, aquele course ID pra você compartilhar com os amiguinhos. Se alguém perguntar qual que é a fase, aquele course ali, ó. Tipo. Já criei outros também, gente. Olha esse, ó. Olha lá, meu amigo Piotr da Polônia. 9 segundos. Olha lá, 212 pessoas jogaram essa fase. Olha lá. Easy, made in Brazil. Feito no Brasil. Good luck, boa sorte. E a fase do meu amigo, ó, Morton. Teve um outro que bateu um recorde. 15 segundos, 7% play rate. 210 pessoas. Olha,
Ninguém. Ninguém quer. Não, porque publicou agora. Daqui a pouquinho vai aparecer. Acontece, só mostrar pra vocês uma coisa, gente. É difícil pro raio, tá? Ah, vocês vão perguntar por que que meu nome, infelizmente, por que que meu nome aparece. Nada contra, tá? Mas por que que aparece a bandeira dos Estados Unidos e não do Brasil? Porque a minha conta do Nintendo Switch é americana, o meu endereço que eu tenho também nos Estados Unidos. Porque senão eu não conseguiria comprar, infelizmente, os jogos. E eu não teria nem a Nintendo eShop, porque não tem no Brasil. Eu queria que tivesse a bandeira do Brasil, mas infelizmente. Se eu mudar a região, eu não tenho acesso à loja, eu não consigo comprar nenhum jogo. Olha as fases do Japa aí. Cadê? Deixa eu achar aqui, peraí. Ah. Esse aqui é meu amigo que outros. Alexa tá falando sozinha, gente. Mas acho que não tá saindo na live, não. Eu levei um susto agora. Eu falei. Olha isso, gente. 500 pessoas jogaram essa fase. Juan de Souza meets Sky. Juan de Souza precisa conhecer o céu. Dedicated to Juan de Souza. Pro play, good luck and have fun. Pro play. Sério? Sério isso? 2 minutos e 35 segundos é o recorde. Cadê? Certo. Olha lá, 267 dias atrás eu comentei. Easy. Inclusive esse aqui, ó, pré-pré, é o. Calma aí. É o alfa bem. Deixa eu adicionar ele aqui, ó. Eu tenho que ver ali a tela que eu tô fazendo, né, gente? Será que o Alf criou alguma fase? Não. Eu sei que ele jogou pra caramba. Tá escutando Alex invocando espírito no fundo. Ó, o Alf jogou várias fases. O Alf jogou minha fase também, ó. Olha essa fase, gente. Essa fase é difícil pro raio. Ih! Ai, YouTube, tá triste o aplicativo no iPad, hein? Tá pior que o Green. Cadê? Os bonecos da Nintendo tem todo o cara de traquinas. Depois de eu jogar essa fase aqui, se eu passar essa parte, pelo menos, eu vou encerrar a live e depois eu encerro. Eu encerro. Vou encerrar a live e depois eu encerro, né? Sei lá, e depois eu vou jogar Fortnite. Ah! Tá bom. O que tá acontecendo comigo, gente? Joga meu level. Tá. Deixa eu mostrar seu nível, que senão eu vou ficar aqui há 10 anos, sério. Não vou sair dessa fase. Eu já joguei essa fase algumas vezes já. Triste, tipo. Saber que uma coisa falsa dessa, dizendo que eu sou pro player. 500 pessoas viram isso. É uma vergonha da profissão. Ei, não, não é pra sair do jogo, não. Acho que é aqui, né? Course bot. Não, não é aqui não. My Super Wars. Ah, uma curiosidade, gente. Talvez vocês não saibam. Esse jogo tem um modo história. Vocês sabiam disso? A história desse jogo é muito infantil. Destruir o meu castelo, tem que construir de novo. Olha lá, mas é o Mario em 3D, tá vendo? Eu sinceramente não gosto muito de modo história desse jogo, não. Olha só o cachorrinho, ó. Olha que coisa fofa, ó. Bark, bark. Oh, you're rebuilding. Você tá reconstruindo. Good for you. Bom pra você. Deu fora. Tô brincando. A gente pensa que é um fora em português, né? Ó, bom pra você. Mas não é, porque em inglês existe essa expressão. Ó, good for you. Que legal pra você. Mas, tipo, em português isso é tão rude, né? Ó, good for you. Ah, good for you. Tipo, não. E aí eu tenho que cumprir fase aqui no modo campanha pra reconstruir o castelo, porque o cachorro pisou no negócio errado, ele apertou o botão e destruiu tudo.
Sei lá, o modo de história desse jogo é uma das coisas que não me pegou. A castle, so nice. We built it twice. Eu não sei, gente. Eu acho que o modo de história... Ou tá dormindo aqui, ó. Esse aqui é o queijo, ó. É o queijo aí. Ah, não posso vir pra cá ainda. Tá. Não sei se eu chutado por cachorro. Não, mas é sério. O modo história... O que eu acho legal é o Mario em 3D. Sabe? Literalmente. Mas eu não sei. Eu acho que... Sei lá. Não é o tipo de... Modo história de jogo não é uma coisa que me pega. Prefiro jogar outras fases e... Criar outras fases. Ah lá, 30 de junho de 2019. Queijo, você falar que eu não fiz uma fase pra você, me aguarde. Me aguarde, tá aqui. 30 de junho. Tipo, quase um ano. Quase um ano. Um ano, gente, tô revoltado. Um ano. Vou jogar a fase do queijo. Essa fase do queijo é possível. Estranho que eu não fiz upload dessa fase, né? Por que eu não fiz upload dessa fase? Acho que essa fase tem um bug. Acho que era quando eu tava aprendendo ainda a fazer fase. Foi isso, esse jogo lançou no dia 27 de junho. É, eu comprei esse jogo na pré-venda. E aí eu... A primeira fase que eu criei foi essa. Em homenagem ao queijo, só que o queijo não lembra. Ai, meu Deus, calma. É a festa dos Goomba. Goomba, Goomba, Goomba. Ah, não, é outra música. É aquela do GTA, como é que era? Uga, não, é Bunga, Bunga, Ué. Sei lá como é que era aquilo. Ih, gente, tô ficando doido. Tá, vamos ver. Dá pra seguir por aqui? Gente, qual a lógica dessa? Acho que eu entendi por que eu não enviei essa fase. Porque essa fase é muito fácil. É só seguir. Olha lá, 30 de junho, que é a calendário americano é assim. Mês primeiro, depois o dia, depois o ano. É, the America... Date, it is like the first month and day and year. Yeah, in Brazil, it is like the first day, month and year. Ah, essas aqui são as fases que eu baixei, ó, que eu joguei na internet, no Free Life. Essa daqui é legalzinho. Ó. Dia 19 de setembro do ano passado, quem criou nos Tumblr, lá da, acho que da Dinamarca, se não me engano. Isso aqui é difícil pro raio. Tipo, você tem que ficar pulando igual um sapo. Ó, pula, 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 pula. É o famoso just jump, apenas pule. Pula, pula. Triste, né, gente? Eu sei. Total solidariedade à tristeza. Checkpoint, obrigado, Deus. Ah! Trocadilho, né? Level chato. Calma, é isso que eu tô jogando? Tem que testar faz 10 vezes pro cara fazer isso aí. Cara, olha a sincronia. Isso aqui é fase legal.
Não, o meu. É, eu tava aprendendo a criar a fase. Depois eu crio uma fase melhorzinha pra você. É porque aquela época eu não sabia criar. Eu falei, ah, vou criar uma fase. Qual o nome que eu vou dar? Queijo. Ó, tô vendo aqui. O Green está ma... O Green. Tá mandando GIF de novo, Green. Agora não, cara. Agora não. Ok. Tem que apertar S e esse ao mesmo tempo. Eu. Yes, sir. Eu. Sim, senhor. É o senhor. Pula aqui, pula aqui, Me respeita. Tá. Tá bom. Essa fase tá me deixando feliz e triste ao mesmo tempo. Por que que eu inventei modo de abrir essa fase, hein? Oh, Jesus! Estourei o áudio, desculpa, gente. Não. Tem mais o que fazer, Binho. Eu não fico mandando essas coisas, não. Já falei, sou de Deus. Ah, eu quero o checkpoint, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Passa comigo, não. Cara, essa fase é muito bem bolada. Tem alguém ali jogando Animal Crossing. Cara, Animal Crossing é o tipo de jogo que... Ai, meu dedo tá doendo. Eu morri porque meu dedo tá doendo. Não, aquilo foi um erro. Mas, sei lá, Animal Crossing não é o tipo de jogo que eu gosto. É um Tamagotchi da vida real, dos tempos atuais. Que em inglês sabe como é, gente? Tamagotchi é uma coisa muito diferente do que a gente fala. Tipo, uau. É, tipo, bem diferente. Meu dedo tá doendo. Vocês não estão entendendo o que é apertar esse botão duro aqui do controle? Ai, meu Deus! Abre a porta, pelo amor de Deus. Tendo 64. Tá. Ah, obrigado, Deus. Nem o coisinho eu peguei. Ah. Parabéns. Já vai lá e foi, né? Agora, 11 horas. Vou encerrar a live agora. Aí, olha só a diferença, gente. Olha só a diferença. Controle do Xbox, certo? Tipo, presta atenção onde fica o A. Aqui, ó. O A. Agora, olha esse controle da Nintendo, tem que chegar bem perto, tá focando. Olha onde fica o A. Olha lá, onde fica o X, olha onde fica o Y. Dá pra bugar ou não dá, Brasil? Eu tô louco? Eu sou louco? Não. O controle da Nintendo é esquisito. É pra não dizer que é cópia do Xbox ou é parecido. Eles tentam fazer um negócio diferente, mas assim, tipo. Ai. Deixa eu conectar o fio aqui, porque tá descarregando o iPad. Ai. Pronto, agora eu sou feliz. E calma aí. Extensão precisa ter mais espaço. Ai, meu Deus do céu. Pronto, agora sim. Só não posso tropeçar no fio, né? Pra que dificultar, Nintendo? É, você viu? É muito estranho, é muito doido. E agora, quando encerra a live, eu tento sempre fazer isso aqui, com exceção daquela hora quando eu iniciei a live, que você já tava na call. Quiser entrar na call, alguém, pra gente poder jogar juntos, enquanto não entra? A gente vai conversando enquanto isso. E fica tranquilo. Eu traduzo o que ele for falando e vice-versa. Só não faço igual o queijo. Ah, how do you say marmitex em inglês? Tipo, pelo amor de Deus. Faz comigo, não. Não faz bullying comigo, não. Não joga pi. Mas piquenico. Gente, quando era criança, eu conhecia isso como outro nome. Tipo. Cara, acho que posso falar isso no YouTube. Yeah, probably no. Guys,
I'm gonna go right now because I will start another stream on my channel. I mean, about a fortnight after 1 week, I played this game with my friend Ogreen VR and my other friend, my American friend, Mutated Alex. I hope everybody liked this stream, and yeah, I need to create more levels. I mean, Mart on the Road 2.0, and to create new levels for another friend. And Ogreen VR, I think you. Oh, I hope you like your level created to Murilo International as well. And guys, thank you so much for stopping by. I really appreciate it. And welcome to new members, no members exactly, to new people subscribe or watching my stream anyway, or twice. I appreciate it. Thank you so much. Oh, my iPad rotate the stuff. And yeah, anyway. Vai ficar meio complicado jogar Fortnite com vocês. Meu headset tá quebrado, eu não posso ficar segurando o microfone na boca pela última vez. Seu áudio não vai. Sem problema, no problem. Mas agora, porque ainda não vou iniciar a live, então se quiser, tipo, ficar conversando enquanto isso, quando eu seleciono a thumbnail, o título, deixo todo aquele processo, se quiser à vontade. Meu live ficou legal. Selo grande aprovação de qualidade. Vamos ver quantas pessoas vão jogar. And guys, that's it. Thank you so much. I appreciate it. See ya. Now I'll explain to everybody in Portuguese. Gente, vou ficando por aqui. Aí eu vou iniciar a live daqui a pouquinho, quando for 11 horas, 11h10, por aí. Já vai estar começando a live. Espero que todo mundo tenha gostado. E é isso. Vou ficando por aqui. O iPad rodando a tela. Tá me irritando. Calma. Pronto. É isso. Qualquer coisa, estou aqui. Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Bye. O software não travou hoje.